Sofia. Parabéns mais uma vez aos próximos candidatos. Vou levar a câmera. Às vezes muito esquecido. Parabéns, parabéns a todos já. Vem chegando para cá, os próprios futebolos. Vamos para Rony. Tá chegando aqui os papahões, tá aqui os papahões aí! Amiga, conferência do Zeca, do Zeca! Os papahões aqui, aqui na frente! A câmera de batalha, os papahões, os papahões! Os papahões de cabelo, os papahões, os papahões!